E aí, rapaziada do canal. Peraí, pai, escolhe alguns amigos aí pra gente brincar de. Ó, vai ser o seguinte, pai. Você viu que eu trouxe as meninas ali, né? Sim, sim. A gente vai fazer flexão. Certo. Quem ficar por último, ou quem fizer mais, vai escolher uma das meninas pra dar um ceninho. Quem você escolhe aí, prova? Beleza, como eu não vou ganhar, vou escolher então. Gorila? Pode ser o gorila. Bora, pai. Flexão. Qual foi? Qual foi? O que tá rolando? Desafio aí de flexão, pai. Desafiozinho? O que tá valendo? Um sininho nas meninas. Já então, fechou. Quem mas mais? Como é que vai ser? Chama o gato também, pai. O gato tem que participar, pai. O gato tem que participar. Ô, gato! Ô, patrão! Gato! Ô, Rodrigo! Rodrigo! Chega aí, parça. Chega aí, pai. Chega aí pra filmagem. Você foi selecionado. Selecionado pra um desafio aí, pai. Flexãozinha. Quem ganhar, não seria nas meninas. Não posso. Casado, namorado? Mentira. Eu também não posso. Ah, também tô mas não é quem ganha, quem escolhe quem vai dar o selinho? É, pode ser, vocês escolhem, escolhe, só participa. Porque eu tô. Vocês três. Tá meio enrolado. Ô, Isca. Ô, Isca. Você foi desafiado aqui agora. Flexão. Flexão, tá gordinho? Eu vou fazer dentro da mão, mano. Ele vai fazer, você tá no seu tiro. Bora, pai, vamos ver quando você começa aí. Apresentar. É isso mesmo. Então faz. É o gato gordo. É isso mesmo. Fala. Não, quantas? Pai. Faz aí quanto você aguenta. Quanto eu aguento? Vai. Quanto que você aguenta? Matei. Mas eu aguento duas. Um. Faz sério, pai. Galera. Dois. Três. Caralho, não aguento nunca fazer isso aí. Ih, rapaz. Quatro. Olha, é tremendo todo. 5, 6, ó, caiu bem, 7, eu acho que na oitava morre, ó, ó, ó. Bora, desce aí. 10, vai, 10, consegue. Porra, pai, morreu na oitava? Vai, morre. O monóculo sai. Vai, pai. Não, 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 deixa ele fazer, vai. Ó, desce aí. Não, tem que descer a mão, pai. Eu não consigo. Nenhuma? Vai, gorila, deixa eu ver quanto você consegue. Já vai, pai. Então vai. Eu falei, gente, que não era o meu conteúdo esse. Não. Eu falei, gente. Vai. O gurilão tá treinando, hein, pai? Tô não, velho. Parado no chão. Você fazer menos de 20 é uma vergonha, hein? Não, tá maluco. Não dá, não chega. Chega, pai. Eu vou tentar, joga Free Fire, pô. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, vai mais 20, 21. Putz, você vai competir contra ele, pai. Ei, aguenta. Cancela 30, 24, 25. 26. Vai fazer, 27, pai, também? 27, 28, 29, 30. Que é isso? Então vai. Deixa a lenda agora. Vai, vai. Aguenta, pô. Tô falando pra você fazer. Vai, gatão, faz. Não, vai, pô. Vai, vai. Ó. Fazer isso aí, tu. Flexão aqui é foda, não, pai. Aí, ó. Ó. Por que, pô? Olha aqui, ó. Quebrou. Boa, vai. Já cansou ele, já. Vai, você vai fazer mais uma. Puxando o carro do regulador. Voltou. Da cava. Tirou. Puxou em mim, movimentação pra frente. Tá só começando agora. Vai, bora. Vai, pai. Gato não viu quatro agora. Vai, fez isso. Cansou mais. Não vai aguentar fazer uma. Vai aguentar, né? É yoga, pai? É yoga. Você faz yoga, viu? Ele faz yoga, velho. Lá. Vai, vai, boa. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
só pra ver quanto você faz. Vai, eu faço a porra. Não. Tem muita gente. Vai, ele desenrola umas 50, eu acho. Não. Será? Não, faz na maldade, pai. Oi, desenrola os. Ele não tem, cara. Última vez é 50, ó. 25. Caraca. Uno. Dune. 3. 4. 6. 7. 8. 9. Tá muito devagar, 10. 11. Começou a fazer. Ó, a lenda. 13. 14, ganha a lenda. 15, olha, 16, 17, 18, pai, você, hein? 19, você fez quantos? 30? 21, 22, 23, 24, 25, vai ganhar o beijo da morena, hein? 26, 27, 28, 29, 30. Que 10 o caralho, eu faz. Eu? Desafio anão primeiro, pai. Vai, anão, você primeiro, anão. Vem cá. Vem cá, anão. Vem cá. Eu quero você no desafio. Eu sei. É, não, você não. Vai primeiro. Quanto? Vai, vou primeiro. Toma. Rapaz, o primeiro, maluco. Eu vou pegar a brincadeira pra tu, mano. Eu achei que valeu um dinheiro, hein, Toguro. Oi? Tinha que valer um dinheiro isso aí, hein? Os dois aqui? Valeu um dinheiro. Saca o dinheiro dele, pô. Valeu um dinheiro. Eu tenho dinheiro, vai. Boa noite, treina todo dia. Valeu um dinheiro, pô. Valeu um duzentão. Não. Aí, duzentão, pô. Duzentão, vai. Não, vai você. Valeu 200. Ó, primeiro, Anão não morre. Anão não cansa. Pô, não transa. Não, transa que sei, pai. Bora. Caralho, acho que eu faço 10. Se eu puder, vai, então. Vai. O anão se rola umas 30. Não, você é 10 não tá, né? Tá, não, foi 23. 23. Caralho. 23. Vai. Mesmo pensando que vai ficar. 23. Já então, já o estilo. Eu sou a lenda, rapaz. Você não vai mudar. Boa, vai. E pronto. Puta! Vai, vagabundo. Vai, mamão. Uni, Duni, De, Sala, Me, Min, Que, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, obrigado, quanto? Não. Tá aumentando a pena. Já tá por fora. Vai, Deixa eu dar. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, sou vitorioso, 24, 25, 26, eu sou vitorioso. Mano, na favela 30, é aqui. Não. É só você pegar 30 e dividir por 2. 15, perdeu. Só vale. Aqui, ó. E quem ganhou na história, pai? Quem ganhou? Hudson. Que você? Eu acho que você vai passar o bastão? Caralho, 50. Passar o bastão? É. Ninguém. Não, passou, porque a brincadeira era: quem fizesse mais flexão teria o direito de escolher uma das meninas pra dar um soninho. Ah, caminho. Verdade. Você vai verdade. Passar pra alguém? Ó. Então, passar, né? Não posso fazer essas coisas, não. Pra você, pai? Hã? Eu também tô podendo. Mamar o patrão. Eu vou passar. É você, só quem disputou? Não, você passa pra alguém. Hum? Tô de boa. Não tem, eu vou passar o risco vai amassar aí. Aê! Aê, eu acho que ele foi o que mais se esforçou.
esforçou pra ganhar esse bagulho? Ô, esse, bora, Luiz. Se esforçou, pai, por quê? Mano, ele tremia, velho. Por quê? Tremia, mereceu, cara. Se foi você que vai beijar, mereceu. Ele tem sua história, pai. Tem sua história. No caso, ou escolhe pra ele? Vocês escolhem. Não, você escolhe. Eu escolho? Qualquer uma? É. Vai lá na frente lá dela, vai lá, vai lá. Tá de acordo. Aliado, com você agora. Vai que é sua, escolhe. Já vem beijando na boca. Eu quero ver se ele... Oi, ele escolheu já. Rapaz! E aí, como que foi? Tava com baixo? Tava. Tava. Gente. Eu não vi não, o outro guru não vi não, parceiro. Não gravou. Ah, mas foi muito rápido. Foi muito rápido. Já foi. E aí, pai, flexão? Eu vou falar um negócio. E aí, pai, flexão? Gostou da casa aí? Hã? Gostou? Gostei daqui. Legal? Gostei. É massa. Acho que eu vou... E aí, meninas, gostaram do dia? Sim. Muito bom. Você nunca jogou Free Fire? E seu celular, tá ruim? Cadê ele? Só funciona no carregador. A bateria se fudeu. A bateria o quê? Se fudeu. Eu sei que tá passando sem fio. Então é isso, galera. Hoje foi o dia aí de gravação na Luz Grandes. Mamal tá com o meu carro ali. Camarão. Mamal, sabe dirigir, pai? Eita, arrumou lá. Sei lá. Bora. Tá indo. Bora, treinar? É agora, treininho. Como que vai fazer, pai? Pai, você que manda, qual é a ideia? Não, você vai ter que ir pra Guarulhos, você já leva o Hudson já? Já leva o Hudson, vai comigo. Vai com ele já, pai? Não, já vou com ele já, insano. Lifestyle insano aqui, dá pra gravar. Tá. Você tá aí? Deixa eu ver aqui. Gravar Lifestyle insano aqui, minha tropinha, ó. Tá ligado. Tá na onde é bui isso aí? Ah, é Nimo TV. Insano. Aí, né, pai? É isso. Essa lenda aí, rapaziada. Então vamos. Tamo junto, vamos ver a rapaziada lá. É nóis, tamo junto, é o gato aí. Caraca, pai! Mano, esse tal de. Os caras tá ricão. Claro, isso aí. Os caras tá namorando. Mas é falsa, porra aí? É nada? É babu, falso. É só se for então, vai pegar babu. Lá. Pega lá então. Ah, falsinha. Eu quero ser falso com essa nota aí. Deixa eu ver, pai, se é original mesmo. Deixa eu sentir. Original, pô. Original, pai. Original, pô. Ué, de onde que ele ganha esse dinheiro? Caralho, maluco ganha quase 1 milhão por mês. Quem ganha? Onde... Quem ganha quanto? Você falou que ganha quanto? Quanto que eu ganho? O Toguro ganha 1 milhão por mês. Eu não, não, o chefe aí. Deixa eu ver, pai. Toguro. Caralho, os caras tá. Os caras tá hypado, velho. Mas é isso, galera, fruto aí, de muito suor. O gato. Velar, é velar o carro, pai? É velar, esse é lendado. A pura. Cara, Nimo TV? Poxa! Oh. Tá maluco, velho. Liga, tem até sirene e alto-falante. Macha no treino, macha. Tudo isso, vamos treinar, trabalhar. Patrão, é nóis.